sedã compacto de muita eficiência e agilidade em território urbano. Com uma pegada mais esportiva, apresentamos o novo Fiat Cronos 1.3 Drive. E o raio-x do Fiat Cronos 2021 vai acontecer aqui, em frente ao estádio do Pacaembu. É hora de mostrar para vocês cada detalhe desse sedã da Fiat. O Fiat Cronos 2021 está sendo comercializado em 5 versões. Duas delas com câmbio manual de 5 marchas e motor 1.3. As outras 3 versões com câmbio automático de 6 marchas e motor 1.8. Essa daqui é a segunda versão mais básica, 1.3 Drive, que traz um motor de 109 cavalos de potência, 14,2 kg de torque quando abastecidos com etanol e alcança de 0 a 100 km por hora em 11,5 segundos, com 183 km por hora de velocidade máxima. Falando um pouquinho da grade frontal, nós temos o novo emblema da Fiat já disponível aqui no Fiat Cronos 2021 e a grade com detalhes em cromado. Essa versão dispensa os faróis de neblina, porém os faróis convencionais trazem o DRL em LED. Aqui do lado, as rodas são convencionais de aço com calota aro 15. Em relação às especificações técnicas, são 4,36 m de comprimento, 1,50 m de altura e 2,52 m de entre-eixos. Partindo para o porta-malas, um ponto muito forte do Fiat Cronos 2021, ele traz 525 litros de capacidade. A concorrência que lute. E eu já convido você a conhecer o interior belo, elegante desse Fiat Cronos. Vem comigo. Agora sim, estamos dentro do Fiat Cronos versão 1.3 Drive, a segunda mais básica, ano 2021, e eu vou começar falando de espaço interno do sedã. Ótimo, um ponto super positivo. Posição do motorista, pernas, costas, coluna e ombro, muito boa. Lembrando que o volante tem regulagem de altura, o que também ajuda a deixar o motorista nessa posição de mais conforto. Lá atrás também é muito bom. Em acabamento, o carro ele é rico em plástico, porém o Fiat Cronos traz alguns detalhes estéticos no acabamento do painel, das portas, que tiram essa sensação de ser um plástico ruim. Esse é um ponto positivo que eu gostei. Falando em itens de segurança, o Fiat Cronos já vem equipado com airbags, freios ABS e EBD e sensor de estacionamento. Muito legal. E nesse Fiat Cronos 1.3 Drive, ele traz o Uconnect, que é a central multimídia completíssima de 7 polegadas, com conectividade Apple CarPlay, Android Auto, 100%, na verdade 100% não, né? Vamos falar em 99% touchscreen, porque ela tem dois botões, o liga ou desliga, e o aumentar e diminuir volume, e a troca de estação. Então, esse é um ponto super positivo, ó. Eu tô aqui mexendo na central multimídia, e é muito bacana, a posição dela para o motorista e para o passageiro da frente também é muito bom. Traz já ar-condicionado de série e os botões suspensos são uma novidade para o Fiat Cronos, que deixa o carro muito mais bonito. Na verdade, essa é uma tendência dos novos carros, né? O Fiat Cronos não é um lançamento, é uma reestilização, então está chegando o modelo 2021 agora e traz esses botões suspensos que deixa o acabamento do painel muito mais bonito, muito mais rico. Falando um pouquinho de tecnologia do TFT, painel de instrumentos do motorista, esse é um ponto muito positivo desse carro, me agradou bastante. Velocímetro digital, sistema de monitoramento de pressão dos pneus, bateria do carro, nível de gasolina, nível de óleo, então tudo isso de forma digital aparece numa telinha aqui no TFT, painel de instrumentos do motorista, ponto super positivo. O volante para essa versão não é totalmente multifuncional, mas traz alguns botões. Na parte de trás do volante, nós temos o aumenta e diminui volume da central multimídia, né, do som, as trocas de estações, e aqui na frente nós temos botões para manusear o TFT, painel de instrumentos do motorista, e também atender, desligar uma chamada e reconhecimento por voz. E no quesito consumo de combustível e economia, o Fiat Cronos é bom?
Olha, de acordo com a montadora e trazendo o motor 1.3 Firefly, o Fiat Cronos 2021 com esse motor nessa versão faz 8,5 km por litro na cidade com etanol e 12,4 com gasolina na cidade. Quando o assunto é estrada, faz 10,3 km por litro com etanol e 14,8 na cidade. Para quem tem um sedã e precisa dirigir na cidade todos os dias para ir trabalhar, eu acho que é um consumo muito bom e está bem próximo aos seus concorrentes. Finalizando, eu acho que o Fiat Cronos nessa versão simples, né? A gente está falando da segunda versão mais básica, ele atende às necessidades, é um carro muito bom, é um carro silencioso. Quando a gente fala do casamento entre um câmbio manual e o motor do carro, eu acho que é sossegado, ele responde bem à motorização, responde bem à aceleração, as trocas de marchas são suaves, claro, você dirigindo bem um carro manual. E as outras versões, obviamente, vão vir mais equipadas com tecnologia, segurança, itens de primeira tecnologia, primeira qualidade, mas aí já agrega mais no preço. Lembrando que os preços partem de R$ 63.300, chegando até R$ 84.200 para a última versão do Fiat Cronos 2021, a versão top de linha. E esse é o Cronos Drive 1.3, um carro para família com design arrojado e pronto para enfrentar os desafios das ruas. Agora, galera, eu vou nessa. Valeu, fui! www.netmotors.com.br. Quer comprar ou vender? Acesse já o nosso site totalmente gratuito e anuncie no portal mais fácil de navegar do Brasil, sem intermediação, direto com o comprador ou vendedor.